Bom dia, boa tarde, boa noite. Meu povo, minha pova. Meu quê, Chicão? Meu povo e minha pova. Meu povo e minha pova do Batera Clube. Pra quem não conhece, esse aqui é o Francisco Domini Nishida, fundador da Domini Symbols. E o cara, eu brinco com ele aqui, e é verdade pra mim, ele é o Pablo Picasso do bronze no Brasil. Eu sei que isso é um grande elogio, né, Chico? Mas de verdade, o cara realmente é... Ele não vai poder admitir isso, lógico. Uma questão de caráter, né, Chico, de ego. Bom senso. Mas o cara realmente, galera, é um cara muito, muito especialista em bronze, em prato. O cara é um construtor de prato. O cara é um monstro. Tem uma vasta experiência aí, quase 20 anos fabricando pratos, né, Chico? E eu vou compartilhar um pouquinho com vocês aqui as histórias do Chico Domini, ok? Coisa aí, fala aí. Tá, Chico. Opa. Perguntas, galera, sobre prato, sobre sonoridade, sobre tudo relacionado ao prato. Eu vou trocar uma ideia aqui com eles, vocês vão se chegando aí, vão se filmando. Vamos ver se tá funcionando o áudio. A galera que tá aí ouvindo, faz favor, cite ok, se tá chegando áudio, se tá chegando som legal pra vocês aqui. A gente vai trocar essa ideia aqui. Chicão, bom dia. Bom dia. Obrigado por estar aqui, um prazer sempre conversar com você. Fala um pouquinho de você pra galera aí, Francisco Nishida da Domini Symbols. Quem é você, da onde você veio? Eu sou de Avaré, interior de São Paulo. Tá. Começou com a minha loucura de mexer em tudo. Você nasceu em Avaré, não? Sim, Avaré. Nasceu em Avaré. É avarento quem nasceu em Avaré, não? É o avarento, é. Então, eu sempre gostei de mexer, de fuçar em tudo. A caneta, como é que funciona e tal, não sei o quê. E um dia eu peguei ele, eu sou batera, né? Você toca batera desde quando? Desde 6 anos de idade. Você tem 36 hoje, você já tem 30 anos de batera. Que bagunça, né? Ah, legal demais. É aí. E você sempre levou a vida como músico, assim, vai? Desde, sempre, sei lá, 10 anos. Eu tentei fazer direito pra agradar meu pai, mas larguei. Eu também. Foi. Não deu? Não dá, né? Quem nasce vagabundo não tem como, né? É. E continua sendo um pouco vagabundo, né? Porque eu faço o que eu mais gosto na vida, justamente. O que eu mais gosto na vida. Então, assim, nossa, minha mulher tem que ir lá na oficina me arrancar lá de dentro, porque às vezes eu 11 horas eu não estou lá. Hein? Senão você vira 18 horas por dia trabalhando. Loucura, né, cara? E aí você começou como músico, você é de Avaré, começou como músico, e a partir do ano 2000 foi isso que você começou com a Domini. É. E antes de quando eu não, mexer com o prato. Afuçar, né? Esse trem todo. E você sempre foi um cara engenhoso, né? Como você falou, você sempre gostou de mexer, consertar coisa. Esse é o lado japonês que você tem com seu sangue. É o lado japonês e o lado espanhol também. Espanhol também? É, meu avô espanhol, ele sabe. Era? Legal, bom demais. Galera, e o Chico, como muitos de vocês sabem, ele já fez. Você fez vários projetos pra gente de prato, que a gente tem os pratos by Domini, Domini Signature, enfim, Batera Clube Signature by Domini. Sempre fez vários experimentos com esse cara aqui, muitas coisas, e a gente tá para desenvolver outras coisas legais aí, né, Chico? Sim. Novos passos aí que a gente vai poder revelar no futuro pra galera, mas a gente vai criar mais umas linhas, mais umas coisas aí. A ideia é sempre fazer algo de qualidade, porque todo mundo remete a Brasil, e às vezes, assim, esse lance de qualidade, de preocupação com o consumidor final, sempre é deixado um pouco do lado, todo mundo pensa mais vender. Volume, né? Volume, e desse, não tem também, tem. Não, a gente quer fazer um negócio, sempre pensando no consumidor final. Tá. Pensando em mim, na verdade, né? Eu fazer um prato, eu penso em mim. O prato, eu tocaria com aquele prato? Ah, tocaria. Beleza. Tá, isso é importante. Isso daí é uma essência, né? Uma essência do trabalho. Sim. Ô, galera, o pessoal que tá chegando aí, já vai dando uma curtida aí, dá uma compartilhada no vídeo, vai dando, pra gente dar uma engajada aqui. A gente vai trocar uma ideia muito legal sobre pratos hoje. O Chico é um cara absurdamente especialista em pratos, em construção de pratos, personalidades, pesquisas. O cara já morou no Japão, já trabalhou em fábricas no Japão de metalurgia, né, Chico? Você estava contando de tudo aqui. O cara já viajou para a Turquia inúmeras vezes para estudar com os melhores caras de bronze, enfim. Eu vou colocando umas perguntas aqui, o pessoal vai curtindo aqui, compartilhando. E quem quiser já deixar as perguntas, vai colocando aí que a gente vai abrindo aqui e vai tentar botar vocês também em contato aqui, leio uma pergunta de vocês aqui.
Muito obrigado. Vamos tocando esse papo aqui. Depois esse vídeo vai ficar no ar para vocês ouvirem. Aí tem uma experiência vasta aqui, tem muito conhecimento para a gente aprender com esse cara aqui. Ô, Chicão, quem foram os seus heróis da bateria? Os caras que você mais te inspirou? E o som de prato, que você falou, puta, eu quero fazer prato, teve isso. Porque esse prato aqui eu quero fazer. Então me fala um pouquinho disso, suas referências de como batera, eu sei que são batera de rock, mas suas referências e que prato te inspirou a querer construir pratos? John Bonham. John Bonham? É o top de todos. John Bonham, Iron Peace, não tem como. São os dois, assim, mais. Eu gosto muito do Billy Cobham, muito. Billy Cobham demais, né? Fusion, monstro, né, cara? Monstraço. E são os três top da minha lista, assim, tá. Sempre tá ali. Depois vem Kurt Cobain, logo Kurt Cobain. Ah, aí já era mas mais recente. Mas eu comecei a fazer um prato pra tentar chegar no som do Bonham. Então você ouvia os sons das gravações do Bonham, aqueles pratos dele, e aquilo te inspirou a querer fazer um prato com o som daquele. O som do Bonham é tipo aquele negócio mais grandão, né? Um negócio assim, os pratos grandes, som gordão grande. E, tipo, quais foram os pratos que ele usava na época, assim? Tem uma... Eu já vi ele usar 2002... 2002 e Giant Beat. O Giant Beat. E era chamado de Giant Beat já na época? Já. Esse de agora acho que é uma reedição. O que é recente. Já deve ter uns 10 anos no mercado aí, mais ou menos, de novo. Sim. O Giant Beat da... E qual é a liga dos Giant... Os Pace Giant Beat e o 2002? Então, 2002 galera... é B8. Ó, o Pace 2002, caríssimo, é o quê? B8. Eu vou aproveitar e falar um negócio. Não existe material ruim. Não tem. B8 não é inferior que B20, não é inferior que B45 milhões. Não tem nada disso. O que importa? O bronze ou é o quê? O que importa é a construção do prato. É o que eu falo pra galera, Chico. É bom você falar isso que... Porque não é porque o prato é B8 que ele é ruim, não é porque é um latão que é ruim. E outra coisa, o prato bom é aquele prato que te serve. Se o seu som é um prato de latão, tudo amassado... Ramerax. Beleza, é o seu som. Aquele prato não tem nem valor, porque é o seu som. É verdade. Então eu acho que isso aí se a gente partir desse princípio aí, é uma essência bacana para o pessoal levar embora para casa. Então não importa o bronze, que eu falo também de importa. Não importa a forma de fabricação. E depois disso, o seu som, se é uma coisa que te agrada, tá valendo. Isso aí. Não é isso? Inclusive, a parte, a grande maioria das séries é B8. O Rude é B8, o 2002, B8, enfim. Até o Traditionals é o quê? É um B10? Ou B12? O Traditionals é... Eu sei que não é B20 não, que é feito lá. É algo perto do B12, eu acho. Perto do B12. Meio lá. Então os pratos mais caros do mundo são fabricados em B12. Vamos dizer assim, chulamente, vai? Sim. Que são os Pace Traditionals, os Pace Signature Dark Energy e o Signature normal. Então não é nem B20 esses pratos. Então aí já quebra aquela mística, você vê se o que importa é a qualidade da fabricação. Sim. Eu acho que o valor agregado na forma que você é construído o prato que é o mais importante. Então, se você tem uma... Obviamente, tem várias formas de construir um prato. Martelando, estampando, repuxando, enfim. Não importa. Importa na construção dele, o resultado final acústico. Não importa se ele é bonito ou se ele é feio, a princípio. Não importa se o som dele é legal ou não. Então, a sua inspiração de se criar um prato veio dos Pace, da época do Pace, da época do Bonham. E você conseguiu fazer nessa sua jornada de 20 anos aí? Conseguiu fazer algum prato que realmente chegou perto daquilo? Ah, consegui. É? Você guardou pra você, não? Não tenho prato. Eu não tenho prato. Falei pra ele, o cara que fabrica prato não tem prato. Meu. O cara toca com frequência, tá dando mal ainda, não? Não. O cara toca com frequência na banda de rock? De vez em quando toca. Vai toca, sai e toca. Sai. E o cara não tem prato. Vocês quando eu vou fazer show, 99% das vezes eu pego emprestado. Você pega o quê? Pega os nomes emprestados de alguém? Tem um grande amigo incentivador meu lá de Avaré, que chama Watcho. Ah. Ele tem o primeiro prato que eu fiz, ele tem o primeiro flat ride que eu fiz, ele tem o... Ah, ele vai guardando, ele tem a fotografia. Ele tem a fotografia lá, eu pego emprestado. É mesmo? Mas que bom que pelo menos ele guarda o que é seu, né, cara? Ele tem o primeiro prato laminado no Brasil, com Liga Brasileira. Que é seu.
que é dele, né? Tá. Não, mas não foi você que fez? Eu fiz tudo. Ah, você que fez? Eu esse também? Esse também, tá. É. E qual a diferença do laminado pro que não é laminado? O que, que é? Qual a diferença? Então, eu vou pegar assim, processo de fabricação. É... bronze. O bronze mistura dois metais, é cobre e estanho misturado. Cobre e estanho. Então o bronze, galera, para se formar o bronze, tem a mistura ali por trás, cobre e estanho. Estanho. Vai mudando a proporção, por exemplo, B8. O 8 é 8% de estanho. B20, o 20 é 20% de estanho. O resto é cobre. O resto é cobre. Então esses são os ranges de... Quanto mais estanho, mais caro também sai a... Sai, a... porque o estanho é mais caro. Então, o metal está dentro. Lá. E tem, varia bastante, né? Tem, cada um tem a forma do bolo. Sim. É, depois que você faz um lingote, que você pega o metal derretido de bronze, lingote e é faz, que... faz um, uma bolachinha, sabe? Ah, isso, tipo a bolacha que a gente vê nos vídeos de fabricação de prato, né? Aí você esquenta ela e você passa no laminador. São dois rolos compressor, vai abrindo que nem pizza. Bota no forno, esquenta de novo, vai abrindo que nem pizza até você ter a chapa do diâmetro certo e a espessura certa. Tá. Isso é um processo, isso é o laminado. Tá. É, e tem o tradicional, porque antes do laminador, até mesmo na Turquia, pegava esse lingote, tá, esquentava e martelo em cima, abria ele e martelava. Não, passava numa laminadora? Não, era o martelo. Nossa senhora, isso é trabalho de presidiário, né? E aí o que acontece? É, você tem uma lâmina, só que ela não é uniforme, ela é cheia de deformação e tal. É, grande parte dos pratos chineses são as feitas assim. Hoje ainda? Sim. Mas tipo uma Wuhan, uma Stag não? Sim, a Stag não, a Stag mudou o processo. Porque esses caras têm que ter alta produção. Como é que eles vão ficar fazendo um negócio desse na sim, mão? Sim, é, então. Mas é não é na mão, na verdade, é um martelete hidráulico. Ah, ele põe no martelete, mas tem um cara lá sempre esticando aquilo. Se não me engano, tem um vídeo da Arbórea, ah, o cara fazendo isso. Arbórea chinês, né? É. Que loucura fazer esse processo. Então são os dois processos. E tem mais um outro processo que chama Rotocast. Que daí é o FIP. Que é o... Gira o negocinho. Vai girando, você joga o metal derretido e já sai no formato do prato. São os três processos. E por isso que quebra tanto o FIP, não? Não necessariamente. Na verdade, não. Porque ele consegue... quando você mistura os metais, eles formam uns cristais. Tá. Pegando microscopicamente, falando que forma cristal. Tá. O da FIP pelo Rotocast, eles são longitudinais, são compridinhos. E o do laminado, eles são entrelaçados, né? Mas o do FIP é provavelmente por causa de sistema de construção e de maus usos por aí. Chico, fala pra mim, qual é a marca de prato que tem no mundo hoje que você fala, pô, meu sonho era ser dono dessa marca. Qual que é e por quê? Poxa, agora é complicado, porque cada um tem um negócio diferente. Cada um tem seus encantos. Eu vou falar. Mas se você escolher uma, assim, falar com essa fábrica, eu teria que você iria. Eu teria a Zildjian pela tradição. Tá. Não, uma só, Chico. Uma só. Tradução, com a tecnologia do Paist, com a produtividade da Seiken, alguma. Fala, essa fábrica é hoje, ó. Eu vou dar aqui a... Vou te transferir nessa fábrica pra você hoje. Qual que é assim, a perfeita? Ah, sua? Agora todo mundo vai cair. Ixi. E agora? Porque eu vou contar uma história semi-secreta. Tá, e começa falando da onde é. Eu seria uma fábrica que fica na Turquia. Não, Chico. Que em uma cidade que chama Samsun. Ah, você fala disso aí. Tá. Não fala isso que o moleque camarada meu aí, o André Savino, vai encher o saco pra fazer os pratos. Não, não, mas não é dele. Então vai lá, desculpa, já foi o Faustão interrompendo. Na verdade ele criou, mas não é dele. Tá, então fala aí, que fábrica que você teria no mundo? Pensa bem. A fábrica da Mayno em Samsun, na Turquia, que faz os bizans. Essa daí é a sua. Seria a sua fábrica do sonho. Então é a fábrica da Samsung que faz os bairros Ansimino na Turquia, é isso? É a fábrica em Samsung. Em Samsung, a cidade. A cidade de Samsung. Tá, tá. Que faz os Byzance da Mayno. Qual é o nome da fábrica? Ó, já estamos entregando a Mayno aqui, tá? É Mayno. Mas é Mayno, Mayno. É a Mayno da Turquia. É a Turquia, que ninguém sabe que existe. E antes, quem que fazia os Mayno Byzance pra eles lá? Aí vamos contar a história. Fofoca. Eu teve fama dos pratos, galera. Fofoca. Todo turco tem aquele temperamento que briga com o outro. Todos brigam e abrem o concorrente. Então, assim, a família Diril, eles trabalhavam na Istambul, Mehmet. Tá.
Tá. Todo mundo trabalhando na Istambul, né? Todo mundo. É, porque a Istambul Mehmet, antes era junto com a Istambul Agro, que era Istambul, é que veio da Zildjian. Veio da Zildjian. Mas a Zildjian é mais velha mesmo, de fato. Sim, de fato. Tá. E então, aí, qual tudo veio, foi uma ervinha, né? Tá. Mas, e aí, o turco, que você falou da os quatro turcos, da família de Rio, tá, eles resolveram montar uma fábrica para fazer prato. Tá. Começaram a prestar serviço. Eles desenvolveram os 20 da Paist. É, os 20 sensacional, já tive alguns. E depois os Byzance. Maravilhosa. Depois os Byzance, toda a linha dos Byzance da Adiril. Quem desenvolveu isso? Da Adiril ou da Maia? Da Maia. Tá. E quem desenvolveu isso foi principalmente Mustafa Adiril. Que isso aí é o seu puxa-sapo, ele é sua Xuxa, né? Ele é minha Xuxa. Que é o seu. Que é o seu esse seria o seu mentor. Meu mentor espiritual. É mesmo? É, porque espiritual, né? Pô, legal demais, cara. E hoje o Mustafa tem uma fábrica que chama Sanso. Tá. Que aí você pode falar do seu camarada. O camarada que quer os pratos Sanso. Os pratos Sanso. Que na essência tem hoje a fábrica da Maino. Tá. Que quem. Eu acho que é. Poxa, não lembro o nome de quem que dirige, mas é um Diril. Aí tem a Murat Diril. Uhum. Tem agora. Que é. Bizas. Symbols. Meu Deus do céu. Que. E tem o Mustafa Adiril, que tem a Samsung Symbols. Tá. Então eles já vão se abrindo assim, fica aquela. E eles, uma quadrilha de fabricante de prato. Eles desenvolveram uma técnica de fabricação, de martelamento, que tem uma finalidade muito peculiar e muito específica. Mas tem mesmo, Chico. Tem. Eu acho os pratos de tão parecidos, cara. Sim, tudo bom, assim, a maioria. E tem o sistema tradicional, que aí tem. Istambul Mehmet, Istambul Agop, as principais, né? Istambul Mehmet, Istambul Agop, a Medina Anatólia. Medina Anatólia, deu. E os outros? Não tem mais? De forma tradicional, é isso. Aí tem a Boscos, que desenvolveu um negócio diferentão, que são os pratos bem fininhos, bem molão, dry e tal. Sensacional. É bem diferente. E o resto que faz massivamente para vender. Tá. Que faz volume, você faz volume. É. São as marcas genéricas. Olá, quem são as marcas genéricas que tem por aí, Chico? Ai, que medo. Nós vamos desenhar aqui, pessoal. Ai. Quais são as marcas de prato que não são feitas por si mesmo, lá que você lembra, assim? Soltou. Isso é perigoso, ó, perigoso, é. Perigoso. Isso é que a gente tá falando o quê, pessoal? São fábricas turcas que fazem pratos legais, tudo bom, né? Porque eu costumo falar. Você que conhece bem mais que eu. Mas assim, eu costumo dizer que prato turco é sempre bom. O cara que fala, ai, não gosto desse, você é um idiota. Porque, cara, o negócio sempre é bom. Você pega um Istambul, Anatólia, um bom. É tudo prato legal, eu acho, pelo menos. Aí agora quem fala, ai, eu não gosto desse porque eu gosto desse, é um trouxa. Ele tem que pensar que, cara, pra aquela proposta, assim, não quer dizer que é ruim. É diferente, não serve pra você, mas não dá pra dizer que é ruim. Porque hoje em dia na internet, né? Eu odeio! Esse é uma merda! Pô, calma, né, cara? Não serve pra você, mas vamos analisar o produto além do seu gosto. É uma coisa que a gente tem que abrir a mente. Na verdade, olhando pro lado do outro é mais fácil do seu próprio carro. Sempre. Mas vamos entregar, voltando no assunto. Quem são as marcas genéricas que. Quem faz pra quem? Tipo, vou falar uma marca, Soltoni. Soltoni faz. Foi super perigoso. Soltoni é grande, né, no Brasil? Foi. Soltoni é uma marca americana. Isso. Que é fabricada na Turquia em duas fábricas diferentes. Que eu até achei que era um e você falou que é outro. É. Quem faz Soltoni? Atenção, Soltoners. A Media, alguns falam, um amigo meu fala Media. O Andros Pitico fala a Media, você fala a Media. A Media, eu falo. E aí? Media, e é isso aí. A Media. Eles fabricaram por muito tempo. Tá. Não sei se continua ainda. Tá. A Masterworks. Que você falou, a Masterworks também faz Soltoni. Faz Soltoni. E são as duas básicas. A Masterworks você falou que é uma fábrica que faz percussão e tal. Na verdade, a Masterworks é uma fábrica de percussão tradicional. Tá. Que também faz prato. Faz prato. Não é, na essência, uma fabricante de prato como não. A Media, por exemplo, os outros. Mas... Vou pegar assim, ó. Em termos de tradição. Tradição mesmo de fabricação de prato, tirando de Rio, que é um negócio totalmente diferente. Tá. Eu diria que tem a Boscos, a Media e a Anatólia. Tá. O Temel, dono da Anatólia, ele é sobrinho do Mehmet Tamdjer, que é o dono da Istambul Mehmet. E
que vem lá dos Zildjians. Tudo vem dos Zildjians. Tudo vem dos Zildjians, né? Aí você vai ver nas fotografias da, por exemplo, a média, você vê ela até a fotografia mais antiga, tem o Elemi Arzat, que é o mais velho lá. Ele trabalhava junto com Mikhail Zilkan. Que o coisa de Zilkan escrito, já tem que falar de Zilkan já? O C, em turco, tem som de J. Tá. Zildjian. Olha só. Então, a ramificação lá vai mudando. Então, assim, tudo vem da Zildjian, bem dizer. Né? Os três donos da Bósforos saíram dentro do Istanbul Menet, que também veio de dentro da Zildjian. E assim vai. Então, são as três fábricas mais tradicionais. Então, voltando a Soltoni, Chico, a gente já estava viajando nos turcos. Voltando a Soltoni. Quem foi que fabrica Soltoni? Soltoni. A Media e Masterworks. E qual marca de mais prato genérico aí que tem fabricação na Turquia? Nossa, TRX tem. Vamos lá, TRX, T-Rex, tem nos Estados Unidos. Quem que fabrica? Defiant. Defiant? Defiant. É outra marca? Que é feita na Samsung. Não, mas quem que faz o TRX lá? T-Rex. TRX é o Temel. Ah, o Temel da Anatólia tá fazendo o prato AM também, safadinho. Safadinho. E tem muita gente faz isso, que é uma coisa muito comum hoje na Turquia. Muito comum. O cara que tem a marca fazer o genérico. Por exemplo, tem a. Você liga na China e fala assim: eu quero fazer uma marca de prato. Você vai lá, o cara vai. Cara faz você AM. Bota sua mão. Você vai. Na Turquia é a mesma coisa hoje. E aí, o que mais que vamos entregar aí? Turkish. Turkish que é conhecido. Tem Turkish. A Turkish não tem fábrica própria. Não tem? Tem. Só que não tem. Ah. Só que é a Istanbul. A Istanbul. A Mehmet? É. Então a Mehmet faz a Turkish. Faz são os puta pratos. É a mesma coisa, na verdade. É tudo mesma qualidade, não muda nada. Só muda a marca. São outra marca. Mesmo que você fabrica. E as séries, né? E que as séries, tudo com consolidado e tal. Basicamente a mesma coisa. Alguma outra marca mais conhecida aí, galera, de prato turco, pra saber se é genérica ou não? Não que isso seja ruim, tá? Não é que o produto é ruim porque é genérico. Nada não é, ser, é o contrário. A Pé tem marca genérica aí, que é mais legal. É mais legal sim. Né? Até mesmo o que você falou dos Bisons. Era mais legal do que as próprias linhas do Diril. Então, deixa eu te falar. Você quer a Paiste, ela dominava esse metal B8. Que a Paiste fabrica metal, né? Vocês sabem, eles compram de um fornecedor. Assim como todos, né? Chama Vilen. Tá. E eles fabricam os gongos, que é o mesmo fornecedor que fornece pra Mai. Tá. Fazer os que não são os B8, os B10, B12. Tá. E a Marvel começou a ficar esgolada, porque estava correndo com a parte do mesmo segmento, com o mesmo metal. Mesmo som. Mesmo público, né? Metaleiro. Vamos mudar isso aí. Desenvolve uma linha inteira nova pra mim, só que eu não vou fazer outra marca, só que eu vou fazer uma outra marca que vai agregar dentro daqui. Pronto, nasceu o Bizância. Escuta prato, né, Chico? Acho que os pratos B20 mais legal que tem, não. O que você acha? Uma tendência pro mercado. Mas no geral, você fala, qual que é o B20 que você fala, esse é o meu B20? Escolher um só. Um só? É, um Zildjian, um Sabre, um Bison, não sei o que é o B20 que te fala. Você fala, mano, dessas grandes marcas, ou Paiste, qual dos dessas marcas? Vamos classificar em duas partes. Vamos classificar de industrial e artesanal. Tá. Artesanal, todos os turcos, não martelado com martelete hidráulico, porque todas as marcas turcas fazem martelamento com martelete hidráulico. Depois acaba na mão. Tá. Todas, sem exceção. Eles vendem que não faz, porque eles todos fazem. Porque não tem nada de mal também. Não tem nada de mal. Não perde a mão, é mais handmade. Lógico que é. Não perde. A mão do cara ali na máquina, né? É, mas não perde essência, não perde sonoridade, não perde nada. Só salva um pouco o braço do artesão que tá fazendo. Sim. E tempo também, né? É tempo. Tá, mas vamos falar. Zildjian, Sabian, Paiste e Mai. Tá. E braços turcos. Só pra gente fazer um resumão. E para chinês. Três coisas diferentes. Tá. Eu não vou nem colocar o FIP no caminho, tá. Porque é italiano quer só saber de comer e beber. Tá. Então aí tá. Eu peguei a Sabian. A Sabian deve ser mais. Porque eu. É assim, o bronze mais limpo é o processo mais limpo, mais consistente. A Sabian? Sabian. E tem a sonoridade que me agrada muito mais do que a Sabian. É?
muito mais. Em todos os sentidos. Tá. Tem uma gama de som. A variedade é maior. É. Pensando em pratos turcos, Não é puxar o saco do seu Samsung lá, é tirando ele, quem? Tirando o Mustafa Diril, quem? Que é o que você... turco que você fala que é o cara. O prato turco que você mais gosta. Que você... que mais gosta? É, que você... Anatolia é legal. Não, não puxa o saco porque você tá aqui também. Não, mas... Vamos falar da bosta, dos de outra, porque senão fica vendido. Você conheceu a Anatolia agora há pouco, porque você foi lá? Não, fui lá, né? Então, conheci. Foi na fama. Então, mas é. O processo de fabricação. Você gostou do velho lá do Tremel? A Anatolia, eles continuam fazendo o processo de fabricação com carvão. Ah, você falou do lance do carvão. Eles continuam fazendo o martelamento manual, mesmo tendo parte sendo mecanizada, mas é um rolamento manual. O processo continua extremamente tradicional, entendeu? Então, assim, e a consistência do que eles vendem lá. Eles não tentam inventar nada assim de outro mundo. E você mantém bem na tradição, que é o propósito das Índias, inclusive. E eles conseguem fazer um negócio com sonoridade. É moderno até, gente. É moderno, é diferente. Engraçado, como eu sempre falei, assim. Assim como eu acho moderno até os próprios Istambul também. Acho muito moderno aqui, assim. Sim, mas. Sem ser as linhas dry, mole, é só geral. O Istambul usa fone de pulsão pra fazer assim, elétrico, pra fazer a função. Tá. Eles usam um processo de. O forno de têmpera deles não é a lenha. Ah. É mais ou menos comer uma pizza forno a gás e a lenha. É. Mas a lenha não tem comparação, né? Pizza a lenha, pra mim, é um gosto, né? Mas... se você pegar um prato feito com forno a lenha, ele vem com sujeirinha, ele vem. Então, acusticamente falando, chega no ouvido. Vem, não tem como. Aquela sujeirinha. Aproveitando a sujeirinha. Pelo amor de Deus, gente, todo prato. Vem com sujeira. Meu todo Deus, prato. Você não me fala isso, cara. Vem com sujeira. Você nossa, um prato, ai, né? Comprei aqui, fui enganado. O prato tá rachadinho aqui. É, tá pretinho aqui, tá escuro. Tem um trincado. Tem um trincado que é uma amassada. Tem uma amassada. Nossa, eu comprei novo. Por que tá... E tem outra coisa. Por que que acontece isso? Vamos desmistificar, mano. Existem alguns modelos de prato, uma usinagem deles é superficial. E fica umas casquinhas de oxidação. Vem, casca, viu? Às vezes é oxidadinho, às vezes. Isso é normal. No prato não tá com defeito, ele não vai rachar por causa disso. Ele vai rachar se você for mãozudo e usar ele de forma inadequada. Mãozudo e inadequado, hein, Chico? Agora você foi cruel no peito das pessoas, hein? Foi polêmico agora, hein? Hashtag polêmico. Depois mais borda. Depois mais borda, tá. Então, perdi. Aí tá falando da Anatolia, que você foi lá, que você achou que é um prato turco mais legal, lá que tem junto com outros. E que turco mais que você. Ah. De consistente, a família de Rio toda é bem consistente no que faz. Tanto que faz um ser. Eles têm um martelamento todo diferenciado ao redor da borda do prato, ao redor da cúpula do prato, que é aquele característico dos bizantes também, que dá aquela sonoridade um pouquinho mais chata, um pouco mais dry. Isso. Mais complexa, né? É mais complexa isso. Então, o esquema de martelamento deles é completamente diferente de tudo o resto. Legal. A Bósforos tem um processo de fabricação também único, eles têm mais. Eles começam. Já fui lá, hein? Legal. Bem fininha, é bem artesanal tudo. O forno dele, o forno de fundição também é no carvão. Pra tomar um café com Embra. Embra. Aí tá. E eles sentam num cepo de madeira? Na Bósforos, velho. Os caras sentam num negocinho de madeira lá, no cepo de madeira e fica lá, sentado numa madeira e outra madeira pro prato. É tipo trabalho escravo lá. É mais ou menos. O negócio é, mano, perigoso. Então, né? tem um cara lá, um martelador. Antigamente, os três donos martelavam, fazer a função, fazer tudo. Hoje, só administra o negócio. Chairman. Exato. E vai tomar café e fechar negócio. Nossa, toma chai. Chai, é verdade. Tem um cara que tá lá, cara, acho que tá desde o começo dele. Ele manja demais do martelo.
demais. Ele aparece em todos os vídeos de martelamento do Amostras. Quem que é esse cara? Ele usa óculos. Mas ele trabalha pra uma só ou trabalha pra várias? Não, ele trabalha só pra Boston. Ah, é? O cara é o martelamento da Boston. Ele é muito bom, ele é muito bem foda. Eu acho que a sonoridade da Boston hoje é dele. É mesmo. Mas isso já desde aqueles pratos molão lá, vintage, Master Vintage e tal. E dos três lá, o Ração, o Small Ração, o... Eu não sei os nomes não. O Ração, são dois Ração. Eu não sei o sobrenome dele. Whatever. É, chega lá e fala assim, quero falar com o Small Ração. Isso. É, ele é o cara que manja pra caralho de tudo, de martelo, de tudo. Legal, bacana. Rapaziada, vou fazer as perguntinhas aqui, tô vendo os comentários de vocês. Muito obrigado aqui pela engajada, pelas curtidas, pelos comentários aqui. É o Denner Pereira, Francisco é o cara. Vinícius, dizendo, sou de Itapema, pertinho de Avaré. Wesley Ranieri, estou precisando comprar um kit Domini pra igreja. Então, Wesley, corre, entre em contato. Como é que faz pra galera achar Domini Symbols? É só botar aí no Google, aí, Domini Symbols. www.dominisymbols.com.br. Vai na mídia social, tem o canal do Domini no YouTube, tem os pratos lá, os protótipos. A Domini hoje faz pratos praticamente. Você tem umas linhas, mas eu vejo que a maioria dos pratos são pratos personalizados. É, eu não aguento. Eu coloquei por aqui, quatro linhas para poder fazer mais pratos sob pedido. Mas não vai funcionar isso aí, né? Não, sabe? Porque demanda muito, entendeu? Tem contato com o cliente, você conversa com o cliente e você tenta orientar da melhor forma e o cara nunca ouve o que você fala. Ele quer o visual. Ele quer o visual e nunca tá bom, porque ele sempre sabe mais do que você de fabricação. Então, a gente tem que confiar no especialista. Um projeto que ia demorar uma semana, que eu concebi pra caramba, o cara fazer assim, por causa da sonoridade e durabilidade, principalmente. O cara não, ele quer fazer assim, quer pôr o nome dele e quer fazer polido. Tá. Prato. Polido que você fala brilhantão? Brilhantão tipo, é. Tem que ser espelho. Só que o cara quer um prato dry dark. Entendeu? Enfim, não vê um caso. Uma coisa que não tem nada a ver com a aí outra. Aí eu falei que é um gordão que nem eu leve isso. Beleza, eu vou colocar. Gordão com 30 quilos. Não tem condição. Eu vou colocar. Eu sou o Char. Não tem como, Chico. Eu vou colocar 4 linhas. Ela vai cobrir tudo. E eu vou colocar o custom shop mais caro. E eu vou fazer o custom shop para as pessoas mais específicas. Mas você sabe que essas linhas não vai dar muito certo, né, Chico? Então, e aí que as linhas que você vai desenvolver não vai funcionar, se Deus quiser. Né? Mas vamos indo aí, né? Se Deus quiser. Aí o que aconteceu? É uma boa, mas você desenvolveu 4 linhas agora. Quais são os nomes das linhas? Tem a Worship, que é voltada... A galera do gospel aí, de igreja. Ela foi criada pro pessoal que toca jazz. Tá, mas... Só que foi feita também pro pessoal que... toca na igreja, porque são pratos grandes, Hyde, com articulação de baqueta, quem tem controle, sei lá, vai usar uma Victory Peter Sky. Baquetinha fininha, levinha. Porra, consegue ter uma dinâmica legal, você tem um volume baixinho, você tem um volumão bem alto, você tem. O cara da igreja quer crechar nele, fazer um wash bem legal, uns raidão vai vir. Tem crash de 20, tem crash de 22, super explosivo. Um deck um pouco mais curto, mas também você pode conduzir crescendo nele, que ele tem uma durabilidade. Que é o que os caras fazem muito, né, Chico? Um Zorship aí. É, e aí tem uma coisa, senão o pessoal comprar, né? Por favor, quando você for comprar um prato para tocar worship, procura um prato que ele seja mole,
e que ele tenha volume. Porque senão você vai sentar a mão pra tirar o volume do prato, não vai vir volume, você vai rachar o prato, você vai falar que o cara que vendeu o prato de você vendeu o prato errado, porque o prato é... É, ou se informa, galera. Pergunta aí pra quem, lojista, ou aqui no Batera Club, ou onde você for comprar, né? Qual é? O ruim é que também os caras também, uma porrada de cara não sabe nem o que falar, né, Chico? Pra explicar pro cliente, né? Mas enfim, você já fala isso que o Chico tá falando, eu quero um prato fino com volume, né, Chico? Chega assim e fala assim, ó, eu vou perguntar pro Chico, eu quero uma condução de 22 polegadas que eu vou conduzir e vou atacar ele também bastante, tá. E eu uso uma baqueta 2B. Pronto. Tá. É. Aí vai cair exemplos aí no mercado. É, aí você vai cair. Peixe, o Zildjian Suite, Ride é bem Ride, assim. É bem assim, você vai cair. Nos peixes, o que é que tem nos peixes assim? 2002, Ride normal, por exemplo? 2002, Ride normal. É um funciona mesmo. Você não vai pegar um Ride pingado pesado porque não vai funcionar. Você vai rachar. O problema é que vai quebrar a baqueta pra caramba. E não é porque é mais grosso que vai ter mais volume também. Você vai ter que ter mais força pra tocar, né? Prato mais grosso quebra com mais facilidade que o prato mais fino. Usando de forma adequada, gente. Você não vai pegar um extra thin, um paper thin crash, pegar uma baqueta 2B e dar uma porrada nele daquele jeito pra tocar heavy metal. É, não vai rolar. Não é adequado. Então, o prato adequado, você vai tocar, que a baqueta certa foi tocada. Certo? Você não vai bater no prato, enfiar a baqueta e o braço pra dentro do prato. Você vai tocar e pôr o prato ao mesmo tempo pra tocar o som dele. É Karate Kid, galera. É isso aí. Então, Lean Worship é uma das linhas, Dominic, que você está fazendo agora, que é para atender essa galera do gospel, que não é a galera do gospel shops, né? A galera do worship. Agora já dividiu worship e o galera do gospel shops. Aí tem a linha Fibonacci. Fibonacci, isso dá aquela tipo fibrose do joelho ou não? Não, Fibonacci, matemática. Ah, é? Ó, medidas áureas, é um prato mais perfeito. Na verdade, sim, ali tem tudo que você precisa encontrar que não existe no resto. Eu tenho um heavy ride, que ele é dry, que é uma cultura definida, que você não consegue atacar nele. Ele é um pouco mais pesado, não dá pra atacar ele, vai ter um som metálico demais. Eu tenho um flat ride de 18. Eu tenho um China especial. Mais sujão, mais trechão. Tenho um Hi-Hat 13. Tenho um Crash super molão. Polengão assim, de 18, 20. Pô, legal. Aí tem a linha DNA. Que é equivalente ao híbrido. Tem o centro brilhante e a borda usinada. Ele tem mais explosão, mais volume, o chimbal mais seco e tem a linha Dante. Que é homenagem ao pai do Pierre. Eu lembro. Ah, é do Dante? Só pra puxar o saco do Pierre. Ei, Pierre! Que perigoso. Que perigoso, hein? Aí você tem a linha Dante, que é tradicional. É tipo uma vedinha, assim, né? Tradicional. Uma aula. É isso. Então, essas são as suas linhas. Então, quem quiser aí, ó, Wesley Ranieri, entre em contato com o Dominic. Aí o que acontece? Aí o cara fala assim que comprou um Crash de 19 da Dante 7. E ele manda uma mensagem em box pra gente falar assim: ó, eu quero comprar um Dante. Mas eu queria que ele fosse mais explosivo. Tem como? Não, é... Aí você cai na linha... Aí na custom. Eu caio na custom. Na custom shop. Aí na... E aí eu caio na minha cabeça. Tipo, assim,
usar cinza. E fica com um negócio, não, eu não posso desviar, né? Não, você não pode mexer na linha. Você tem que pegar, que até pega o produto de linha, mas você customiza em cima pro cara. E entra com outro nome, né? É isso aí. Fica aquela discussão. Daí, gente, uma loja online. Quer comprar linha, vai na loja online. Vai na loja online, Domini. Domini Simas.com. Vai lá no Domini lá, caroça ele bastante. Caroça ele bastante lá, que é por tempo limitado, tá, galera? Então aproveita, aproveita aí. E isso aí. E o detalhe, ó, o Chico Domini, ele tá fazendo os pratos já, um tempo pra cá, 100% B20 brasileiro. Não vem nada de fora, né, Chico? Conta um pouquinho pra gente como é que tá a fundição. Eu tô fazendo, fazendo crossfade de material importado com material nacional. Tá. O que aconteceu? Eu, ao longo desse tempo todo, e comecei a desenvolver toda a parte fabril aqui no Brasil. Sim. Fazer a linha, fazer a laminação, fazer todo o processo aqui. Sim. E meu blank, ou minha chapa, ela vem da Turquia, essencialmente. É, de vários fornecedores diferentes. Sim. Já veio da Média, já veio do Mustafa Diril, já veio de... Enfim, um monte de gente. Dependendo do tipo de prato que eu vou fazer, é o lugar que a acústica pra mim serve. Tá. Que muda a pulpa. Eu estou desenvolvendo aqui também. Eu tive um monte de perereco no meio do caminho que resolveu. E agora, finalmente, a gente está desenvolvendo toda a parada. Mas agora podemos dizer que a fabricação é 100% brasileira. Que é isso que importa, galera. Então, teremos agora prato B20 bom no Brasil. Sim. De fato. De brasileiro, 100%. Quem faz os olhos no B20, não fala. Fala aí, vamos continuar. Vamos lá. Não vou falar. Quem quer saber quem faz os olhos? Quem faz os olhos bronze B20, quem quer saber, vai curtindo e vai botando aí embaixo se quer saber ou não. Quem faz os B20 da Oreo? Ai, que pensa. Não podemos dizer, né? O pessoal da gente é parceirão da Oreo, os caras vão querer cair matando. Mas fala aí. Ah, você não pode levar. Não, não pode. Tá bom. Então a gente tem agora realmente um B20 100% brasileiro, 100%. Sim. Podemos dizer que agora, porque o pessoal sempre fala, pô, prato brasileiro. Nossa, cara, a gente nunca teve um prato brasileiro bom. Aí cai aquele negócio, não, mas tá fazendo pro Brasil agora, é só uma unidade igual o prato turco? Não, não é igual o prato turco, é melhor. Ah, é, Chico? É porque, assim, eu consigo ter um controle de todos os processos, porque até então, se você recebe a chapa pronta lá, você não tem controle do mesmo processo. Mesmo fazendo sobre sua especificação, você não tem controle do que tá acontecendo. E agora você agora vai conseguir. Agora eu tenho controle. E eu não me procuraria fazer a mudade, um blank turco, tem todo, sei lá, tem... Quanto de história que eu domino aí, desenvolvendo e fazendo e acontecendo, um negócio inferior. Não, jamais eu faria isso. Todo quem me conhece sabe, eu jamais faria isso. No mínimo, o que eu, assim, eu me propus entregar, no mínimo que eu já entrego, pra melhor. Que já era o que era. Que a melhor agora é você podendo ter a inspeção de todo o processo 100%, principalmente a fundição. Tá? Da onde nasce a parada. De acordo com o Ricardo, que trabalha escravo. Trabalho escravo. Porque o trabalho da. Os caras que reclamam é, ai, meu escritório, ai, não sei o que, eu carrego caixa. Vai trabalhar na fundição lá dos caras de prato pra vocês verem o que é trabalho, galera. Aí você vê que é coisa de presidiário, mano. É gostosinho. É pesado. Mas você faz isso com muito amor, mesmo sendo um trabalho muito pesado, né, Chico? Mas é legal, é tipo fazer uma história, né, cara? Não é um produto, né? Uma história, um sonho, um trabalho. Trabalha do lado do forno a 1500 graus? Forno a 1500 graus. De mano comprida, luva, capacete, avental, metado, aquele calor do cão. Pra você, isso aí. Legal, galera. Deixa eu lá dar um salve aqui pro pessoal que tá nos acompanhando aqui. O Marcelinho Batera, Paste 2002 Perfect. É isso aí. E engraçado que os pais acho que são os pratos mais perfeitos um pelo outro, né? Porque todo prato, galera, que você pegar, todos eles soam um pouquinho diferente, mesmo sendo o mesmo curso. Mesmo modelo, tamanho, espessura, mas sempre soa um pouquinho diferente, né, Chico? É um produto a peixe é que menos difere do outro, né? É a mais consistente de todas as marcas, todas, porque o processo de fabril deles é muito consistente, assim, absolutamente muito consistente. Mas é por causa da tecnologia? Tecnologia, hoje por causa... Ou disciplina suíça? Hoje por causa da tecnologia, mas eles conseguiram chegar até isso hoje por causa da disciplina suíça. Os caras do relógio fazem prato. Vocês sabiam que existe uma marca de prato japonês? Chama Koide. É fabricado no Japão, 100% no Japão, só vende no Japão. Eles não exportam? Não. Que coisa, Chico. E eles têm. Como é que é o nome da marca japonesa? Koide com K. Koide com K.
isopor. É, imagino que não deve ter demais. Você, inclusive, ministra cursos de fabricação de pratos. Sim. Para seus futuros concorrentes, né, que você quiser. Futuros concorrentes, é. Na verdade, você quer fomentar a concorrência? Como é que é, Chico? Eu tô formando novos picaças. Ah, mini picacinhas. Picacinhas, é. Pode ganhar. Então, porque... Eu vou começar assim. Eu desisti de ensinar martelamento, ensinar técnicas de produção para brasileiro. Porque, desculpa a palavra, mas é tudo um bando de... Não dá, a maioria. Bando de quê? Vagabundo? Não, velho, eu não vou. Preguiçoso? Não, assim, ó, bastante gente... Mau caráter? Já me perguntou por que eu não dou curso. Porque as poucas pessoas que eu tentei dar, explicar alguma coisa, chegavam com a mente fechada achando que sabia tudo. Ah, os caras já chegam sabendo tudo. É. Se você não tiver aquela dose de suco de humildade, pra você... Às vezes eu vejo um cara fazendo, sei lá, um negócio errado lá, eu entro no Instagram, no Facebook, eu comento, ó, cara, você tá fazendo assim, sim, é melhor você fazer assim por causa disso. O cara nem responde, não fala nada. Ah, já fica puto já. Então, pelo ego do brasileiro, então você desanima de ensinar. Eu desanimo. Inclusive tá vindo um cara hoje, da onde agora? Pra você recebo, sair do aeroporto agora. Hoje eu recebo um canadense. Canadense, vai passar uns dias lá com você. Isso aí. O cara trabalha na Seiba lá, veio te espionar, né? Espionar. Em agosto do ano passado veio um americano. Eu acho que em junho vem um japonês. E vamos que vai. Legal, que bom então. Então você recebe as pessoas do mundo inteiro lá em Avaré. Passa uma temporadinha lá e você ministra o curso com o cara, faz um workshop ao vivo ali com o cara por dias. Então quem quiser ter essa experiência também, que chegue com humildade, como chega os gringos. Vem trocar uma ideia, conversa lá. Agora em janeiro. Fevereiro vem Argentina. Argentina você já vai passar pelo problema do brasileiro, hein? Não, Argentina. Porque ele é o melhor de tudo que pode existir no mundo. Esse cara tem um super tipo. Então esse daí não é argentino. É argentino? Deve ser do Chile. Ele é mais italiano que argentino, na verdade. É que italiano, argentino é tão italiano também. É, cara. Não, mas é legal, vai vir um argentino. Então o ego é que breca o cara no conhecimento, então, certo? O brasileiro já chega achando. O cara só de se interessar, ele já acha que ele sabe. Em todo workshop que eu dou, em todo palestra que eu dou, eu acabo aprendendo mais do que ensino do cara, sempre. Porque o cara sempre tem uma bagagem, tem que estudar a bagagem do cara. Claro, porque ele traz a vivência dele, isso. A experimentação dele. E eu falo, se funcionou, eu posso aqui, não, eu funciona aqui, não funciona ali, funciona assim. É, legal. E você passa a sua pro cara, e o cara deve sair feliz da vida também. Sim. Então é isso aí, quem quer aprender a fazer prato, pode falar com o Domini, que você quer ser concorrente dele. É isso aí. Moab Barbosa. Cada prato tem a sua importância no set, mesmo quando o batera tem poucos recursos para adquirir ouro. Mas estas influências dele são de ouro. Ah, então, muito obrigado, Moab, pelas suas considerações aqui. Seu comentário a favor do nosso querido Chico Domini aqui. Chico Nishida. Wellerson Fernandes. Qual é a diferença entre um prato normal e um martelado? Um martelado também é normal, né? É. Mas um Exato. Sem martelamento e um martelado e um não, qual a diferença? Ó, quando você tem um prato seja, que ele pega a chapa, mete numa prensa lá, estampa, ele sai no formato de prato. Depois tem um martelamento superficial. Caso ele não tenha esse martelamento superficial, só tem estampado. Pode ser tanto no martelete hidráulico quanto na mão. Sim, você vai ter mais agudo, você vai ter mais explosão. Tá. Quando não martela, quando martela? Quando não martela. Pensa o negócio liso. A onda, ela vai se propagar pelo negócio liso. Se você coloca uma barreira ali, que é uma marquinha de martelo, essa onda vai pegar e vai desviar. Então, você vai começando a criar harmônicos. Se você for pegar uma senoide, então, vamos pegar senoide como exemplo. Pega a coisa que a gente conhece. Quem sabe que é ruído rosa, aquele chato. Televisão tá fora do ar. São um monte de frequência junto. Tá. Quanto mais monte de frequência junto no prato, melhor. Porque menos uma nota só ele vai te soar. Menos conflito com guitarra, baixo. Basicamente isso aqui. Então, um prato mais martelado, ele tem mais harmônicos, ele é mais dark do que um prato menos martelado. Se ele é mais filtrado também, você diria que o martelamento filtra o som do prato? Que você acaba moldando ele? Não necessariamente. Não? Não, não. Mas você, no martelamento que você deixa o prato mais dark, menos dark, é isso? Mais dark, menos dark. Porque naturalmente, ele sem martelar, ele vai ser naturalmente mais agudo, mais brilhante. Mais agudo, mais brilhante. Genericamente falando, bem genérico isso aí. Porque, meu, é muita, né? Vai vir o que não, mas eu peguei um super prato, sem tanto.
são variantes. A gente fala tudo no mundo da bateria, quando a gente comenta, galera. Pele, prato, batera, baqueta, tudo. Tudo é numa forma genérica, no comum, né? Falando de casco fino, casco grosso, pô, tem gente que pegou um som super ressonante num grosso e o casco fino tava fechado. Enfim, mas a gente tem que botar aqui as informações como se fosse genérica, como é de praxe. Né? Então, de praxe, um prato sem martelamento, ele vai ser já mais agudo, mais brilhante, e conforme você vai martelando, você vai darkeando ele. Certo, Chico? Felipe Breves, esse é o cara. Conhece o Felipe Breves? Não, mas esse aqui é puxa saco seu, não vou ler, ó, esse aqui, ó. Felipe Breves. Um pouco mais claro do Felipe. Os melhores pratos que já toquei. Esse Felipe tá muito puxa-saco. Não, vou contar a história. Ah. A mulher... Seja breve. A mulher do Felipe entrou em contato com a gente e falou assim, ó... Ih, Felipe. Meu marido foi no aniversário, eu vou dar um prato pra ele. Poxa, mas na época eu só fazia prato sobrendido. E agora? Eu vou poder entrar em contato com o cara e perguntar que prato que ele quer. Ah. Aí eu bolei um vale prato. Ah, legal. Boa, a gente fez um puta certificado legal, mandou trocar. Um creminho legal lá. A esposa dele, pegou de presente pra ele. Ele entrou em contato com a gente e ele escolheu o prato que ele queria. Pô, legal. Boa. Vale prato. Você pode presentear com vale prato. Foi super bacana. Foi super bacana. E depois ele comprou mais prato pra gente e tal. Legal, bacana. Felipe Breves. É isso aí. Então, cliente VIP seu. Vamos ver aqui a mais, galera. Um abraço pro Felipe Breves. Rodolfo Padilha, que aula. Aí, valeu, Rodolfo. Obrigado. Ao Francisco Domini aqui, que tá... Tem prato martelado, prato... A gente viu esse aqui no martelado. Os pratos Domini são muito bons. Daniel, o Maynard são muito bons. O seu não, Chico? Não, não. João Victor, os pratos Stag são bons? São bons. Hoje a Stag tá com um processo diferente. O Stag chinês tá com um processo diferente, que é bem parecido com tudo. Isso. Que é mais ou menos como tá aqueles... Como é que chama? Azia lá? A gente falou agora, Arbórea. É. Que são pratos legais pra caramba. Já. É, então, todo prato chinês tem um pouquinho de inconsistência no material. Tem uma sujeirinha a mais ali. Tá. E tem um som muito característico. Você bate no prato chinês e sabe que ele é chinês. É, eu vi os stacks aqui no Batera Clube. A gente começou a trabalhar em 2003 pra 2004. A gente trazia muito RAM. A gente vendia muito RAM na época, quando eu trabalhava sozinho. E depois a gente pegou o Stag, que já foi uma evolução do Zuhan. Mas os Stag, mesmo no começo, naquela primeira temporada deles, vinha prato com muito som de chinesão, então tudo tinha muito som de China. E eu já percebi, já faz um... Cara, acho que já tem uns 10 anos que os pratos Stag, no geral, estão muito bons. Vieram evoluindo muito, tipo. E a gente tem bem menos hoje em dia, porque prato chinês subiu muito o preço, porque teve, sei lá, uns anos atrás aí que o bronze subiu muito mundialmente. Então o prato chinês ficou muito caro, ficou preço de turco. Aí com a demandada de prato turco no Brasil, o chinês acabou não valendo tanta pena, porque o chinês antes brigava, Stag, o Han, Avatar, brigava com os nacionais. Hoje em dia já não tem mais como fazer isso, né? O dólar e o aumento do bronze na época. Mas enfim, os Stags são muito bons hoje em dia, são pratos bem legais. Né? Tem aquela picância chinesa, mas muito menos do que era. Stag Factory, no YouTube. Tem uma fábrica dele, legal? Processo todo mundo. Stag Factory, a gente tem uns stags no Batera Clube, mas muita coisa a gente não consegue trazer por causa do preço. Já esbarra no turco, e aí esbarrou no turco, tem que ser turco, né? Tem gente. Aqui, ó, Jales Vieira, melhor artesão do Brasil. É outro puxa-saco, seu ou não? O Rodolfo Padilha, os UFIPs são ruins? Não, são sempre fantásticos. São fantásticos. Muito legais, cara. Eles têm um som muito peculiar. Tem. Muito deles, muito característico, né? São muito legais, Rodolfo, os UFIPs. A gente teve uma época aqui no Batera Clube um monte também. Mas enfim, não virou mais, mas são muito legais. O seu Darcy. Ó, grande Darcy Marola, hein? Conhece o Darcy Marola? Mas professor, já fiz aula com o Darcy Marola. Curso de verão de bateria com o Darcy Marola em 99. Poxa, isso já são 20 anos atrás, Darcy. Olha que loucura, grande professor Darcy, fez um curso de verão. Darcy chegou pra mim e falou assim: tinha um curso de verão que ele fazia de sunga, hein? Fazia uma nave que se vestia, não, o Darcy. Sai pra lá, seu vergonha. Eu preciso de um prato. É de mestre. Pra tocar uma orquestra, assim, se identifica o prato dele, super bacana, tá? É mesmo, você fez um custom pra ele? Legal, bacana. Grande Darcy, parabéns, ó, Darcy. Francisco Nishida, pela fabricação e customização dos pratos. E ao Ricardo pelo empreendedorismo. Tamo junto, Darcy. Valeu, meu velho. O Luiz César perguntou, Sabian é mais aveludado? Defina aveludado. Aveludado é mais pra pele. Não, né? Mas eu acho. Seria mais macio, não sei. Então, pode ser mais macio. Eu acho que depende muito do modelo que já foi.
É, porque sempre tem uma vasta linha, né? Vasta, assim como os Minor, com os Bison, tem uma vasta linha. A mais limitada é a Zildjian, no final das contas, e a Feist, né? Que é um leque mais enxuto, né? Bacana. Beto Regiani, parabéns pela entrevista falando dos pratos. Aqui é o Beto Batera, representante da Arbórea. E aí, Beto, tudo bem? Alô, Beto. Beto da Arbórea. Falamos da Arbórea aqui, hein, Beto? São pratos chineses bacanas, né? Bacanas. Mas não pode encostar no turco, né, velho? Encostou no preço do turco. Aí chora menino. Mas a Arbórea tá fazendo um trabalho legal com muita gente no Brasil aí. Vários endorses. E os endorses, Chico? Você recebe muito pedido de endorse, meu sonho é assim, o cara nem te conhece. Nunca pegou num prato seu, eu vou sabendo agora. Eu tô lançando um canal no YouTube. Isso, tinha que fazer um canal no YouTube. Os caras que pedem patrocínio. Eu tô lançando um canal no YouTube. É uma. Né? Isso, fiz agora um canal. Você poderia me mostrar? Divulga o meu canal. Tanta gente que pede, né? Tem que vir devagar, pessoal. Vamos trabalhar muito pra demorar. Trabalhar muito, não sabe. Sem pressa, né, Chico? Sim. O Wesley Ranieri, qual é o kit mais versátil da Domain que você tem lá? Dante. Eu vou falar uma coisa, produzindo no Brasil, as pessoas acham que vai ficar mais barato, mas na verdade fica mais caro. Tudo no Brasil é mais caro. É porque tem que pagar. Tem outros impostos para pagar. Tem, agora vai entrar funcionário para pagar. Sim, os custos fixos aumentam. Ah, e aí, vamos fazer. Mas é isso aí, Chico. Aqui o Vini Batera, sei que a situação do Brasil não favorece, mas eu queria um parcelamento maior para adquirir pratos. Como também tal, ele tá falando de parcelamento de valores, mas é difícil, viu, Vini? No Brasil. É difícil porque tem liquidez, se não tem liquidez, eu consigo pagar as contas. A gente vende em 12 vezes para pagar o fornecedor em duas, uma ou quatro vezes. Né, Chico? Às vezes tem que pagar antes para ter, para parcelar. Tem os pagadores aí, mas muita empresa não usa pagador, enfim, é difícil para todo mundo, galera. Então, eu vou falar assim, todo mundo. O Chico é pobre, eu só fico lascado igual, tipo de gente, pessoa. Eu fazer boleto. Os boletos a galera não paga. Não, né? Teve tanto indigente que não desistiu. Não paga, apesar de você poder protestar, mas o trabalho que dá pra protestar não vale a pena. Protesta, o cara não paga ainda assim. Vini Batera, ele perguntou de novo: toca o hardcore e metal, qual a melhor série da. Da. Dome do Preto? Ah, Dante ainda. Dante também, versátil. Bacana, muito bom. Muita pergunta da galera, muito toque aqui. Grande abraço, Joel Júnior, grande professor Joel aí, pô, bacana. Luiz Fernando Drummer. Aqui, ó, Chico, como eu faço para conhecer e fazer workshop? Luiz Fernando, manda e-mail. Manda e-mail para nós, lá na página do www.domainsimbols.com. Bacana. Chico, Anderson Vilas Boas, o prato B10 dura mais que o B8? Depende da mão do cara. Depende da mão do pedreiro, do obreiro, né? Da baquetada. Vamos falar de material. Como fazer para o prato durar mais, então, vamos falar, camarada? Pensando no material. O B8, ele dura mais que o B20, não porque é melhor ou pior. Ele tem menos estanho, ele é mais duro. Na verdade, ele tem uma memória mecânica maior, que você bate nele e amassa. Dá uma olhadinha nos pratos do Eloy Casagrande. Aquilo não é prato, é tigela torta da avó, né? Então deixa a massa na mão. Ele deforma em vez de brincar. São os rude que ele usa a maioria, rude. Então não tem essa, o B8 ou B10 é o que manda é a mão do cara. E como fazer pro cara não rachar tanto prato? Primeira coisa, feltro. Lá da borboletinha, lá da borboletinha. Ficar batendo com metal. Põe o canudinho no meio do metal pra cúpula não ficar raspando. Importante, não aperta o prato e não deixa o prato solto. Aperta malemar o prato, assim, pra que a hora que ele balance, ele consiga ter esse amortecimento. Porque isso é que vai amortecer a pancada que você dá. Se você deixa sem nada, ou muito preso, ele dá uma alavancada na própria estante. Se você deixar a estante muito virada, ele dá uma alavancada na estante. Vai quebrar a cúpula, vai quebrar ao redor da cúpula. Ou se você vai tocar, que nem eu gosto de o ride mais heavy, eu gosto de deixar ele um pouquinho mais duro. Mas eu não vou espancar ele porque ele tá mais duro ali, esse é o detalhe. Tem que segurar. Mas os crash a galera racha muito. Crash, shine, tem que deixar o prato vibrar, galera. Não dá pra ficar... muito preso ali, senão arrebenta os pratos. E tocar sempre em curvas, né, Chico? Os crashes, principalmente. Sim. Claro que você não vai lembrar sempre de, pô. E não deixar o prato muito bicudo pra cima, assim, né, Chico? Mais um pouco curvo, não demais também. Mais. Mas, né, pra você bater curvado de cima. Né? Aí o Chris Coleman começou a usar os pratos virados. Aí o Chris Coleman faz os caras rachar o prato que usa os pratos igual bico de pato. Não tem problema. Assim. Você pode tocar assim, tem uma técnica pra fazer isso. Que a galera vem e bate reto ali e acabou. O cara tem arrebenta prato, né, cara? Complicado. Gabriel Tivo Drums. O que, que você acha do Zeus? Fabricação. Quem que faz o Zeus hoje? Então, Zeus é chinês. Sim.
né? Eu acho que os erros que eu acho em todos os pratos chineses. É um prato que serve, mas não é consistente. Tá. Sim. Eu posso falar dos erros aqui. No primeiro lote que veio, lá no Norton, lá, grande Norton da Sonotec, pessoal do Sonotec, gente, bom, obrigado. Fiz aula com o Norton. Né? De aula de bateria, grande Norton. Aí, grande Norton. Veio aqui um kit de cada, eu testei, eu nunca faço isso aí, não tenho tempo pra isso, mas eu fiz. Montei todos os kits da aventura, o primeiro lote que veio, não gostei. Devolvi tudo, não achei legal. Fiquei um ano sem ver, sem pegar, tá um pouco mais de um ano. Aí, faz um ano atrás que a gente voltou a pegar uns Zeus e tal. Outra coisa. Já realmente o Norton conseguiu pegar os Zeus nessa segunda geração e chegar bem próximo do Stag, por exemplo. Bem próximo. Sim, sim. Né? O preço até mais barato, tal, não é igual, mas chegou próximo do Stag ou até agora. É. Mas ainda Stag agora, pra mim, eu já vejo acima dos Zeus por enquanto. Né? Mas são processos, né? Os caras vão evoluindo. E cai aquele negócio de prato Wayne, né? De, assim, do Zoen. É, sou daqui e peço pra fazer lá e botar meu ovo. Wesley Ranieri não entendeu o kit mais versátil da Domaine chama Dante, tá? Os pratos que funcionam pra tudo aí, né? Dante. Thiago Henrique, os pratos Avatar, qual a opinião sobre essa marca? Mesma coisa que todo prato chinês. Shang, a gente tem uns kitzinhos da Shang, o nome da Shang que é zoado, né? É. Eu tenho um kit da Shang aqui bem legal, que parece um prato turco daqueles acabamento meio vintage, mais rústico. São legais pra caramba, cara, muito legais. Mas prato chinês, nunca serão turcos e vice-versa. Grande Joel, um abraço pra você. Galera, Chicão, você tem que vazar pra não pôr. Pessoal, foi muito legal conversar aqui com vocês. Obrigado pelas perguntas aqui. Chicão, você vai ter muito tempo, mas se você puder depois ver o comentário das galeras, sim, da galera sim, que comentar. Aí, o que você puder também, eu também. Ficar decorrida, mas muito obrigado aqui pela sua presença, sua visita de surpresa. A live mais surpresa ainda. E foi muito legal. Obrigado aqui pelo seu conhecimento. Obrigado por compartilhar com a gente um pouco do seu talento, do seu trabalho, e parabéns aí, continue nessa empreitada, na perseverança aí. E a próxima live vai ser de café. Próxima live de café. Você também é especialista de café? Pode café, hein? Sou especialista. É? Então tamo junto, também gosto. Valeu, rapaziada, brigadão aí, né? Domini, procurei Domini Simples no YouTube, nas redes sociais e tudo mais. Deixa essa curtida, essa comentada aí embaixo. Obrigado a vocês, a gente se vê logo aí. Tudo de bom, fique com Deus, valeu. Feliz 2019.